para. Muitos reforços de um lado e do outro. A chance agora do Praia por cima. Que golaço! Gol! Pelo meio da quadra. Agora vem também Vini Scola. Opa! Que chutaço do Vini! Golaço de novo! Gol do Praia Clube! Domingo e tal, sábado, sexta-feira às vezes. Segundona tem jogão pra vocês, então fiquem ligados. Tem que assinar o pacote também, né? Opa! Vacilou! Caio Barros deu a chance! Gol! Vai sobrando, Vini Scola mandou pra frente, tentou fazer mais um, a bola vai passando, sobrou nos pés dele, Betinho, gol do Praia Clube, 1, 2, 3, 4 vezes Praia Clube no jogo. Caires de novo pro capitão, Caio. Eles vão trocando passes, a pressão é muito grande, 2 contra 1, vai pintar mais um. Tá com ele, Vini Scola! Gol do Praia Clube! O 5º gol da equipe da casa e o segundo dele no jogo, Vini Scola sozinho, brigou, marcou. E aí mandou para o fundo da rede, ele marcou no primeiro jogo e vai marcando mais 2 nessa partida.